Na vida de todo mago existe um dilema constante. Afinal, melhor comprar itens de dano ou redução de tempo de recarga? É bom deixar claro que League é um jogo de escolhas. Cada um tem sua preferência e o seu próprio estilo de jogo. Comprar itens que reduzem o seu tempo de recarga é uma boa maneira de se manter presente nas lutas, usando mais suas habilidades e atrapalhando a vida dos adversários. Campeões que têm bastante alcance nas suas habilidades, como Zig, Xerath e Orianna, se beneficiam muito de itens como Morello Nomicon, que além de redução de tempo de recarga, também te dá mana. Agora, se o seu oponente de rota é daqueles que te explode, faz correndo uma ampulheta de Zhonya, que quando usada te deixa invulnerável e douradinho, para sobreviver na estileira. Já campeões que focam em explodir os adversários, priorizam poder de habilidade e um pouquinho de resistência. Afinal, você vai querer colar no seu alvo, dar todo o dano e sair vivo, né? Nesses casos, é comum ver itens como o Véu de Banshee ou o Proto Cinturão Hextech. Depois de fechar os primeiros itens, é normal querer causar mais dano. Aí entram itens como o Capuz da Morte de Rabadon, o Cajado do Vazio e o Eco de Luden, que funcionam melhor como terceiro ou quarto itens. O importante é conhecer o seu campeão e saber o que se adapta melhor ao seu estilo de jogo.